Senhor estejam convosco. Seja Deus que nos reuniu em Cristo. Os irmãos e amigos, é com grande satisfação e alegria que presido esta celebração da Eucaristia, a festa de Santo António de Lisboa, nosso padroeiro principal da nossa comunidade. E a minha alegria é tanto maior porque nesta celebração vou também presidir a celebração do Sacramento do Crisma, que comunica o Espírito Santo. O grande dom vem do alto. Deus concede a quem está disponível, tem o coração aberto para acolher. Por isso, por intercessão de Santo António, o grande pregador e apóstolo, que discípulo fiel de Jesus, vamos pedir ao Senhor este dom do alto, o Espírito Santo, para toda a comunidade, sobretudo hoje para este grupo de crismandos. Reconheçamos que somos pecadores, necessitados da luz e da força do Espírito Santo, necessitados da graça purificadora do Espírito Santo, para celebrarmos dignamente estes santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso, e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, que me acusam de ter errado por nós. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que orareis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso e Misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Santo. Amém.
Primeira leitura. Leitura do livro de Ben Sirã. Aquele que medita na lei do Altíssimo, se for do agrado do Senhor Onipotente, será cheio de espírito e inteligência. Então, ele derramará como chuva as suas palavras de sabedoria, e na sua oração louvará o Senhor. Adquirirá a retidão do julgamento e da ciência, e refletirá nos mistérios de Deus. Fará brilhar a instrução que recebeu, e a sua glória estará na lei da aliança do Senhor. Muitos louvarão a sua inteligência, que jamais será esquecida. Não desaparecerá a sua memória, e o seu nome viverá de geração em geração. As nações proclamarão a sua sabedoria, e a Assembleia celebrará os seus louvores. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salve, Rainha dos Reis, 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 Salve, Rainha dos Reis,
O Senhor esteja convosco. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Vós sois o sal da terra, mas se ele perder a força, com que há de salgar-se? Não serve para nada, senão para ser lançado fora e pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade situada sobre um monte, nem se acende uma lâmpada para a colocar debaixo do alqueire, mas sobre o candelabro, onde brilha para todos os que estão em casa. Assim deve brilhar a vossa luz diante dos homens, para que, vendo as vossas boas obras, glorifiquem o vosso Pai que está nos céus. Não penseis que vim revogar a lei ou os profetas. Não vim revogar, mas completar. Em verdade vos digo, antes que passem o céu e a terra, não passará da lei a mais pequena letra ou o mais pequeno sinal, sem que tudo se cumpra. Portanto, se alguém transgredir um só destes mandamentos, por mais pequenos que sejam, e ensinar assim aos homens, será o menor no reino dos céus. Mas aquele que os praticar e ensinar, será grande no reino dos céus. Palavra da salvação. Estas palavras de Jesus no Evangelho de hoje, nesta festa de Santo António, são muito apropriadas para nós vivermos esta celebração do Crisma realmente numa perspectiva de fé. Jesus diz: Vós sois o sal da terra, mas sempre dê força para que é que serve, não serve nada. O sal, nós sabemos, o sal preserva da corrupção, o sal dá sabor às comidas, à comida. Ora bem, a nossa fé cristã vivida, testemunhada, deve ser esse sal que preserva da corrupção e deve ser esse sal que dá sabor à vida. Mas para isso é necessário que realmente nós vivamos a segunda fé que professamos. Não é só dizer eu sou cristão, eu fui batizado, eu agora fui crismado, mas vivo à minha maneira, não vivo, não procuro viver conforme Jesus nos ensinou. Ser cristão, procurar ser cristão, é procurar ser outro Cristo. Quer dizer, procurar viver como Cristo viveu, procurar amar como Cristo amou. E é nesse sentido que nós podemos ser luz do mundo. Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade que está no monte, está no alto, nem se acende uma lâmpada para pôr debaixo do alqueire. Vocês sabem que eu há quem não sabe, mas já não sabe. Sabem que é para medir trigo ou milho. Portanto, não é, quando se acende uma luz, não é para esconder por debaixo da cama ou debaixo da alqueira, é para pôr no candelabro, para que todos vejam. Assim também deve brilhar perante os irmãos, perante os homens, perante a sociedade, a nossa fé. Assim deve brilhar a vossa luz diante dos homens. Essa luz são as boas obras. Santo António, sabem, Santo António foi um grande pregador, um homem cheio
de oratória, porque estudou muito, porque era inteligente, mas também foi um grande pregador, porque ele pregava aquilo que vivia. Ele pregava aquilo em que acreditava e em que vivia. É por isso que ele diz, tem uma frase muito famosa, quando ele diz assim: cessem as palavras, falem as obras. Porque às vezes nós, ah, eu sou cristão, eu vou à igreja, vou à missa, não sei, mas de vez em quando, e fui batizado, até fui crismado. Portanto, nós às vezes proclamamos por palavras, isso também é digamos, um grande risco para os pregadores, proclamamos por palavras, mas desmentimos as palavras, ou desmentimos a fé que professamos com a boca, com palavras, com as nossas obras. Então, Santo António diz: cessem as palavras, calem-se, mas falem as obras, quer dizer, o testemunho. Não é suficiente dizer: eu sou cristão, tenho que saber que eu sou cristão, que sou realmente salvo, que percebe, que dá sabor, luz, que ilumina e que aquece e que orienta. O sacramento do Crisma é precisamente esse sacramento do testemunho. Nós recebemos o Espírito Santo do Crisma para termos esta capacidade, esta força de viver conforme a fé que professamos. E nisso realmente Santo António foi um exemplo exímio. Nós sabemos que Santo António era de uma família nobre, de uma família abastada. Ele tira-se no convento em Lisboa, ali, digamos, faz toda a sua formação intelectual, mas, a certa altura, na procura precisamente da fidelidade ao Evangelho, ele acha que está muito perto da família, que a família e os amigos vão muitas vezes ao convento e perturbam-no e não deixam, digamos assim, daquela caminhada de aprofundamento, de fidelidade ao Evangelho. Então, ele pede para ser transferido para a Coimbra e vai para o convento de Coimbra e aí continua, digamos assim, toda a sua preparação intelectual, que é muito vasta, sua preparação de teologia, sua preparação da Bíblia, sua preparação da oratória. Só que Santo António era muito coerente, procurava a fidelidade a toda a prova, a Jesus, e ele não queria pregar aos outros sem viver. E é por isso que vem Coimbra, sempre esta busca da maior fidelidade a Jesus. Ele fica encantado com os franciscanos que acabam de chegar a Coimbra. Portanto, ele está no convento de Santa Cruz, é de outra congregação, congregação de intelectuais, estudou muita teologia, mas sente-se atraído pelos frades simples franciscanos, que nos sido fundados há pouco tempo por São Francisco, que viviam o Evangelho na sua radicalidade. E ele, na procura dessa fidelidade radical ao Evangelho de Jesus, deixa o convento de Santa Cruz e junta-se aos franciscanos em Santo António, que é chamado Santo António dos Olivares, em Coimbra. Também com aquele desejo de ir às missões do Norte da África, anunciar o Evangelho e dar testemunho da sua fé através do martírio. E ele, de facto, depois, há algum tempo, ele parte para as missões do Norte da África, com esse desejo de testemunhar Jesus com o martírio da sua vida. Claro que depois nós conhecemos a história, quando temos estado, depois leva para a Itália. E aí então quem vai anunciar o Evangelho? Não só anunciar, não só pregar. Ele testemunha e conhece São Francisco. E São Francisco, que precisamente também é a procura da fidelidade ao Evangelho, não queria que os fracos estudassem. Ah, esses estudos
as pessoas incham-se de saber, de vanglória, penso que é que salva o mundo, o que é, não é que é gente que é simples. Mas São Francisco, olhando para a humildade de Santo António, um grande pregador, um grande teólogo, um grande orador, mas ao mesmo tempo humilde sobre, e procurando pôr em prática o que pregava São Francisco, disse: ah, o estudo verdadeiro, o estudo feito, digamos, por uma pessoa coerente, por uma pessoa honesta, não é contra o Evangelho. Temos o exemplo de António, e foi a partir daí que São Francisco também diz: não, jornais para serem pregadores hoje, para serem bons pastores, tem que também estudar como António estudou. Foi esse o exemplo de Santo António. Nós estamos habituados, não é? Falar de Santo António, padroeiro, das causas impossíveis, de padroeiro de tanta coisa, mas Santo António é o exemplo acabado do discípulo. Nós cristãos fomos batizados, confirmados na fé com o crisma, para sermos discípulos de Jesus, para seguirmos o seu exemplo, para percorrermos o mesmo caminho. O discípulo é aquele que vai atrás do Mestre. Isso só é possível, meus irmãos e amigos, caros crismandos, com a luz e a força do Espírito Santo. Por isso que nós precisamos do Espírito Santo para ser cristãos como Santo António foi. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
pedra em sinal do Espírito Santo, o dom de Deus. Paz seja. Better.